Ó, são agora 4 horas, eu já terminei de botar os pinos aqui, ó. Ó, só falta dois aqui para mim botar. Aonde vai ser apoiado as pastilheiras. E já montei os módulos aqui, ó. Ó, o armário, tá vendo? Só falta montar essas duas partes. Aí eu tô terminando de botar o pino lá, na parte do armário, que essas duas partes de 1,80 m vai entrar aqui no meio, ó. E me fala nos comentários aí, meus seguidores, até onde o meu vídeo está chegando. Fala nos comentários aí, até que cidade o meu vídeo está chegando e até que país o meu vídeo está chegando. Vocês me falem aí nos comentários. E mais uma vez agradecer a todos vocês que estão me seguindo aí, né? Só tem que agradecer a vocês e todos os novos seguidores também. Vocês podem contar comigo, que à noite eu vou estar lá na Fuiu lá, curtindo, compartilhando e comentando os vídeos das contas pequenas.